crianças, bom dia! Hoje teremos a aula dos sons das letras e hoje iremos falar o som da letrinha S. Vamos fazer com a boquinha? S, S. Muito bem. Agora nós vamos falar o som da letrinha S junto com as vogais para formar as sílabas. S com A, sa, sa. O S com E, sé, sé. O S com I, si, si. O S com O, só, só. O S com U, su, su. Muito bem, crianças. Agora irei mostrar algumas palavrinhas com S. Vamos falar o nome da palavra? Então vamos lá. Sapo, sapo. Sacola, sacola. Sabonete, sabonete. Sino, sino. Soldado, soldado. Muito bem, crianças. Agora iremos fazer uma brincadeira. Eu irei cantar uma musiquinha e colocar aí os desenhos. E vocês irão falar o nome do desenho com a letrinha S. Então vamos lá. Lá vai o meu barquinho carregado de sabonetinho. Lá vai o meu barquinho carregado de sininho. Lá vai o meu barquinho carregado de soldadinho. Lá vai o meu barquinho carregado de sacolinha. Muito bem, crianças. Então, hoje aprendemos a letrinha S, o som da letrinha S. Vocês gostaram? É um som parecendo um som de uma cobrinha, ó. S, S. Muito bem. Então, essa foi a nossa aula de hoje. Um grande beijo e até a próxima!